Gente, bom dia, tudo bem com vocês? Vocês já viram aí um pouquinho do meu café da manhã, né? E agora eu já fiz o meu coque aqui, porque tenho que fazer uma faxina daquelas bem caprichada aqui em casa, gente. A minha filha tá de férias e eu deixei ela bem à vontade para estar brincando, porque durante os dias de aula ela não consegue estar aproveitando para poder brincar, tá bom? Então, deixei ela bem à vontade. E eu vou mostrar para vocês como é que tá aqui em casa, tá? Então, bora acompanhar o meu dia aí. E vou deixar tudo bem organizadinho, tá bom? E olha aqui como tá. Nem arrumei a cama, porque eu vou trocar a roupa de cama, tá? E assim que tá. Vou mostrar para vocês também a cozinha, que também tá. Não tenho louça que eu lavei ontem à noite, mas tem os brinquedinhos dela aqui, ó, que ela tava brincando aqui. E agora eu vou organizar tudo e vou mostrar pra vocês, tá? Ó, ali também tem alguma coisinha que eu tava estudando ontem e deixei ali. E agora eu vou estar organizando tudo juntinho com vocês, tá? Balde, eu coloquei Ajax, tá? E eu vou passar em toda a casa. Alguns móveis já vou aproveitar e tirar a poeira, tá bom?
Gente, já finalizei aqui, ó. Só falta o tapete, mas eu vou deixar ele um pouquinho mais no sol para depois estar colocando. Olha que paz que dá, gente. Tudo limpinho, cheirosinho. Agora vamos para a cozinha. Gente, já finalizei aqui o quarto, não mostrei limpando pra vocês, que eu fiz a mesma coisa, tá? Organizei tudinho. Aqui na cozinha também, só falta colocar as capas nas almofadas e lavar aquela louça ali. Mas como é hora do almoço, eu vou preparar o nosso almoço e depois eu lavo, tá? E vou colocar os tapetes ali também. Gente, eu tive que parar um pouquinho com a faxina, a gente foi na roça, então gente, vou mostrar eu vim aqui pra vocês. Pra mostrar pra vocês este IP aqui, ó, que coisa mais linda, que ele é rosa, tá dando muito pra ver direito que eu tô contra o sol. Pera aí que eu vou tentar virar aqui. Gente, e olha que coisa mais linda.